Patrick Bruce Matini, mais conhecido como Pat Matini, nasceu em Kansas City em 1954. Descendente de uma família de músicos, iniciou os seus estudos musicais aos 8 anos de idade com o trompete como instrumento inicial. Aos 12, trocou o trompete pela guitarra e aos 15, já tocava regularmente com os melhores músicos de jazz da sua cidade. Aos 18 anos de idade, Pat Matini foi o mais jovem professor a lecionar na Universidade de Miami. Aos 19, foi o mais jovem professor da Berklee School of Music, instituição que 20 anos mais tarde lhe viria a atribuir o grau de doutorado honorário. Desde então, leciona workshops, masterclasses e clínicas por todo o mundo, onde se incluem as mais prestigiadas instituições, tais como o Dutch Royal Conservatory ou o Thelonious Monk Institute of Jazz. Em 1975, grava o primeiro de muitos álbuns, sendo que já nesta altura é evidente o seu estilo muito próprio de tocar, combinando uma articulação solta e flexível com uma grande sensibilidade rítmica e harmónica. A sua forma de improvisar é inovadora e ao mesmo tempo com raízes bastante assentes na tradição do jazz clássico e dos blues. O som da sua guitarra é também muito característico e sem dúvida influenciou as seguintes gerações de guitarra jazz. Ganhou, entretanto, inúmeros prémios como o melhor guitarrista de jazz, bem como vários discos de ouro. Ganhou também 17 Grammys em diferentes categorias, incluindo melhor rock instrumental, melhor disco de jazz contemporâneo, melhor solo de jazz instrumental e melhor composição instrumental. O Pat Matini Group ganhou, sem precedentes, 7 Grammys consecutivos por 7 álbuns consecutivos. Pat Matini passou a maior parte da sua vida em tour, realizando 120 a 240 concertos por ano desde 1974. Em 1975, lançou o seu álbum de estreia Bright Size Life, com o prodígio do baixo elétrico Jack Pastorius e o baterista Bob Moses, introduzindo assim uma nova concepção e abordagem da guitarra, explorando a exigente formação em trio. As composições cíclicas que apresenta neste álbum já não nos remetem para as habituais estruturas AABA ou AAB do jazz, ao mesmo tempo que se revelam desprovidas dos tradicionais movimentos 2-5-1. Existe agora maior liberdade no ritmo harmónico, que não obedece estritamente à clausura de 8 compassos. Estruturas AB com quadraturas irregulares, ou mesmo estruturas ABCDE, compassos 3x4 intercalados em temas escritos em 4x4 e vice-versa, e vamos às zonas livres para solos. De facto, e neste particular, Matini vai mais longe ao explorar uma forma embrionária o jazz progressivo, incluindo várias secções contrastantes dentro da mesma música que acabam por se repetir de forma cíclica, permitindo espaço e estrutura para solos. Matini revela desde o primeiro momento uma busca por sonoridades menos típicas até então no jazz, usando muito poucos acordes dominantes, recorrendo a tríades, slash chords e tríades abertas, fazendo uso da escala harmónica, saltos intervalicos muito distantes e aproveitando slides e bends como forma de articulação. Estavam assim criadas as bases para o conceito de fusão entre o jazz, o country, também chamado americana, e o folk, bem como o uso das guitarras de 12 cordas e tipos de afinação alternativos. Contudo, a fusão de estilos na obra de Matini não se limitou ao country e ao folk. Nos álbuns seguintes, revelam-se influências da música brasileira, como no tema Lone Jack, ao mesmo tempo que se desvela o embrião do que viria a ser o Pat Matini Group. Os álbuns Watercolor, de 1977, e o White Album, de 1978, marcam a aliança de uma vida entre Pat Matini e o pianista-compositor Lyle Mays. Este último partilha a composição de inúmeros temas do então chamado Pat Matini Group, sendo absolutamente decisiva a sua contribuição criativa, originalidade, ambiente e textura que imprime nas composições e performances da banda. A influência do rock que se fez sentir no White Album também se revela em American Garage, de 1979, onde se pode perceber a influência que Jack Pastorius e a música dos Weather Report exerceu sobre Matini. Neste particular, tornou-se determinante para a apresentação da sua multiplicidade de cores, o aproveitamento do uso de vários amplificadores e efeitos, hoje quase indispensáveis no setup dos guitarristas, como o chorus e o digital delay. Em temas como Phase Dance e Sueño con México,
introduziu a afinação Nashville. Começou também a misturar vários tipos de guitarras diferentes, por vezes na mesma música, como forma de explorar a variedade tímbrica, as nuances e possibilidades de texturas distintas. Tal foi alcançado de forma absolutamente característica em 1979, quando introduziu o cinco clavier e a guitarra sintetizador no contexto improvisacional com a sua Roland GR-300, em temas como Are You Going With Me? Or Song for the Ball. Esta música, Are You Going With Me?, é na realidade um dos temas que Pat mais gosta de tocar. Note-se a construção e o build-up dentro do tema, essencialmente sobre dois acordes que partilham a mesma função tonal, tónica. Esta sensação de respiração pausada, quase estática, pedindo movimento que é dado pelo solista e pelas várias vozes tímbricas dos diversos movimentos da peça, servem de pano de fundo para o desenvolvimento de ideias melódicas, de tensão, relaxe e diálogo entre os diversos timbres que ali são explorados. Este tipo de abordagem musical viria a ser explorado em álbuns suite como Imaginary Day ou o mais recente The Way Up, entre outros. Refira-se que o tema em análise viria a ser gravado por Ana Maria Jopek, uma prestigiada cantora folk de Varsóvia, Polónia, que lança em 2002 o álbum Yapoyenie, cuja tradução é Ecstasy, onde convida Matini para tocar diversos temas, incluindo os seus. Note-se que a variedade de estilos abordada por Pat Metheny já o tinha levado em 1985 à composição da banda sonora The Falcon and the Snowman, com Timothy Hutton e Sean Penn, e em particular à gravação do tema This Is Not America, que contou com a voz e letra de David Bowie. Curioso é observar que apenas um ano após esta primeira incursão pela composição de bandas sonoras, o pop e o mediatismo internacional das mesmas, Metheny une-se a Ornette Coleman para gravar um dos álbuns mais desconcertantes da sua carreira, de nome Song X. Esta incursão pelo free jazz contou com a participação de Shadi Aydan, Jacques DeJohnette e Ornette Coleman, marcando claramente o artista multifacetado e diversificado em que se tornou. Foi então, no ano de 1986, que a variedade e multiplicidade tímbrica deste artista atingiu o seu expoente máximo ao trazer para o jazz a guitarra clássica ou de cordas de nylon, mas mais do que isso, ao desenvolver a mini guitarra soprano, afinada uma oitava acima, usada em Letter From Home, bem como a cítara guitarra, usada em Tears of Rain e Last Train Home. É de notar ainda a espantosa Picasso, usada em Into the Dream, uma guitarra com 42 cordas, abraçando a quase totalidade de registro do piano e trazendo novas dimensões tímbricas sem precedentes. Em 1987, o Pat Metheny Group grava o seu trabalho de maior sucesso e vencedor do Grammy de melhor álbum já do ano, Still Life Talking. Este álbum revela um natural consubstanciamento da influência da música brasileira no grupo, bem como o acréscimo de complexidade do registro tímbrico instrumental espelhado nos voicings aqui explorados. Ao observarmos o tema inicial do álbum, Minuano, sentimos as sonoridades misteriosas, algo flutuantes e respiradas, proporcionadas pelo arsenal instrumental potenciado pelo uso da guitarra de cordas de nylon, dos teclados, sintetizadores e percussões imbricados em melodias vocais que exploram a dinâmica profundidade e variedade de registro. Note-se a contínua sensação de movimento ongoing e desenvolvimento para a melodia que surge como algo de novo e fresco, aprimorado com toda uma panóplia de sonoridades rítmicas e contrastantes que lhe dão volume e textura. Aqui se misturam os conceitos de jazz fusão, música brasileira, jazz progressivo e até mesmo o que viria a chamar-se de world music. Sublinha-se a extensa composição em análise e as diferentes secções aí contidas, A, B, C, D, E, F, G, H. Em particular, o destaque para a inclusão da marimba na secção E da peça e finalização triunfante de todas as vozes, conclusiva do longo caminho traçado e percorrido desde o seu início. Na peça Last Train Home, Metheny introduz pela primeira vez na história da música o som da cítara elétrica como a voz principal de um tema. Torna-se explícito, através da audição do mesmo, a vontade e o cuidado do compositor em revelar em sons perfeitas imagens visuais, dando-nos a possibilidade de sentir o movimento saudoso de uma locomotiva no seu regresso a casa. Talvez seja este um dos aspectos mais marcantes da obra de Pat Metheny. A sensação de movimento constante, um caminhar para uma nova descoberta,
o absorver de novos contextos, culturas e imagens potenciadas pela própria vida, os palcos, a estrada, as viagens e as recordações de tudo isso. As capas dos álbuns refletem o mesmo ponto, fotografias de estradas, paisagens, ou até mesmo o aglomerado de pequenos momentos comprimidos e unidos aleatoriamente, como que construindo uma nova realidade nascida da fragmentação do todo experimentado. Note-se, para este efeito, os próprios títulos dos álbuns: Travels, Still Life Talking, Secret Story, The Road to You, I Can See Your House From Here, We Live Here, Beyond the Mysterious Sky, Imaginary Day ou A Map of the World. A ideia de regresso a casa embrenhada com a saudade do lar encontra-se na canção que dá nome ao álbum seguinte do Pat Metheny Group, intitulada Letter from Home, executada na sua guitarra soprano. Em 1990, Metheny regressa em trio, desta vez com Dave Holland e Roy Ayres, em mais um álbum vencedor de um Grammy, Question and Answer. Neste registro mais intimista e enraizado na tradição, misturam standards com temas originais do guitarrista gravados num único dia de estúdio. A abordagem aos standards em particular revela uma linguagem muito própria de Metheny, que combina um fraseado subdividido à semicolcheia, sempre com o swing feel característico do bebop. As frases polirrítmicas carregadas de cromatismos desenvolvem-se muitas vezes em sentido descendente e sugerindo duas melodias em registros distintos numa só. Referência especial para o tema Old Folks, onde se torna impressionante o acompanhamento proporcionado pela dupla Holland-Ayres, que, sem nunca assumir o walking bass ou o swing denunciado, permite a Metheny a elaboração e desenvolvimento de um solo inspiradíssimo com single lines e auto-acompanhamento, com ritmo e melodia e, sobretudo, com uma tremenda intenção e emotividade. Note-se que a capacidade deste músico em interpretar os standards que aqui apresenta misturam-se com uma identidade própria aos seus originais, sendo o resultado final de uma homogeneidade vulgar, fazendo o ponto entre a tradição e a contemporaneidade de uma forma subtil. Dois anos depois, Metheny volta ao estúdio, agora no próprio, acompanhado pela London Orchestra, para gravar aquilo que provavelmente será o seu trabalho mais pessoal e emocional, revelando aqui enormes capacidades e habilidades composicionais. Este álbum, 1992, com o título Secret Story, vencedor de Grammy, revela um contexto musical vastíssimo que abre inesperadamente com um coro de crianças do Camboja e desenvolve para histórias, enredos e ambientes sonoros oníricos com a capacidade de envolver e transportar o ouvinte para o seu interior. O próprio compositor refere-se a algumas das músicas aqui contidas como das mais importantes da sua vida e das mais especiais a serem por si tocadas. Estas composições coincidem com o período em que esteve a viver no Brasil, onde acabou por escrever várias peças para balas. Sobre The Truth Will Always Be, contida em Secret Story, Metheny diz sempre sentir que esta música em particular está relacionada com uma série de questões pessoais e musicais próximas do seu coração. A simplicidade harmónica do tema, aliada às sonoridades desconcertantes, à multiplicidade tímica e ao intenso ritmo de marcha da bateria, como que envolvem e transportam o ouvinte preparando a entrada triunfante do solo numa técnica que viria a ser descrita como Flying Seagulls. Acreditamos que o desenvolvimento deste solo em particular revela uma característica musical de Pat Metheny que o torna distinto de todos os outros, seja, capacidade de transmitir emoções e perder imagens musicais. Com efeito, torna-se algo infrutífero a busca pela frase ou motivo ou a ideia ou a relação a intervalar. No período que medeia a gravação desses álbuns, Pat une-se a John Scofield para revelarem junto de Steve Swallow e Bill Stewart a evolução da guitarra e celebrarem a predominância e paridade deste instrumento com os mais tradicionais no mundo do jazz. Com efeito, a chegada de Pat Metheny, John Scofield e Bill Frisell, The Big Three, catapultou a importância da guitarra neste estilo de música para níveis nunca antes vistos. Note-se a composição de Red One, tema dedicado a uma das guitarras de Metheny, que revela como dois guitarristas de topo podem ter linguagens tão distintas em som, atitude e abordagem. Enquanto Scofield se reconhece pela distorção, o som funky, os licks improvisados, o ritmo mais swingado com o fraseado típico de um booper, Metheny surge com a sua GR300, som sintetizado, fraseado frenético, vamos melódicos, de
depositando toda a intenção não na frase em si, mas em cada nota, sublinhando a sua importância. Mattini também gravou com Bill Frisell no álbum do baixista Mark Johnson, The Sound of Summer Running, em 1996. Neste álbum idílico, somos transportados para um ambiente de férias de verão, onde a guitarra de Pat assume o lirismo que lhe é reconhecido no seu fraseado, enquanto que Bill ganha espaço desenvolvendo o seu estilo encorpado por frases harmónicas. Note-se que enquanto Pat faz uso da sua guitarra de corpo oco, típica do jazz, o Ibanez PM100, Bill embala-nos com o som twang da sua Telecaster, um corpo sólido, misturado pelos seus tão característicos delays que dão profundidade e caráter ao seu som. No tema Ghost Town, podemos assistir ao primeiro solo de Mattini, onde a dinâmica das suas frases é tão expressiva que quase nos leva a perceber as palavras que nos está a dizer. A subdivisão do tempo leva-o a comunicar ora entre sinas, ora em semicolcheias, o que deixa espaço à semínima e colcheia de Frisell, retratando um ambiente mais arejado e harmónico, tão característico em si. De facto, o solo de Frisell surge como uma resposta à conversa iniciada por Mattini num bom gosto raro de se encontrar. Veja-se também o tema Union Pacific, para uma abordagem mais enérgica de ambos, sem contudo abalar a estética anteriormente referida. No ano de 1996, Mattini regressa à composição de bandas sonoras no filme italiano Passaggio per il Paradiso, onde grava todos os instrumentos e que conta com a lenda viva do cinema Julie Harris. Um ano mais tarde, reúne-se com o baixista Charlie Hayden, que já tinha participado no álbum 80-81, para gravar Beyond the Missouri Sky, referido por muitos como um clássico intemporal, onde incorpora elementos do jazz, folk e country. Este álbum ganha um novo Grammy e é descrito por Hayden como Contemporary Impressionistic Americana. O álbum incorpora standards como Two for the Road, temas de Hayden como First Song, música dedicada a uma das suas filhas, ou Waltz for Ruth, esposa de Charlie, um tema do filho de Charlie, Josh Hayden, intitulado Spiritual, uma canção tradicional de nome He's Gone Away e o tema do filme Cinema Paradiso, entre outros. Mattini contribuiu apenas com uma canção que já havia gravado com Scofield, Message to a Friend. Contudo, mais uma vez se revela em todo o álbum a capacidade de Mattini respirar o tema que interpreta como se do seu próprio ar se tratasse. Interessante é a abordagem de Message to a Friend, bastante distinta da primeira versão que houvera gravado. Aqui, é Pat que assume o maior protagonismo enquanto que Hayden assegura o espaço necessário para o fraseado em double lines e com auto-acompanhamento. Refira-se que este álbum fica marcado pelo uso da guitarra de nylon num contexto jazzístico, algo muito raro até então, e que viria a ficar associado a músicos como Earl Klugh, que participou em álbuns de George Benson, para além dos seus próprios projetos. No mesmo ano, em 1997, o Pat Metheny Group lança o enigmático Imaginary Day, onde a dupla Mattini e Mays explora Pet Suite, reinventando o seu som, levando-o para um universo futurista numa das melhores gravações do seu tempo. É neste álbum que Mattini apresenta em toda a sua plenitude a sua guitarra Picasso de 42 cordas no tema Into the Dream, onde explora ambientes sonoros que fazem lembrar um misto de harpa e cítara num registro de oitavas quase tão vasto como as 8 oitavas de um piano. Refira-se ainda que neste mesmo álbum se inclui o tema com sonoridade techno, The Roots of Coincidence, vencedor do prémio de melhor música rock instrumental do ano. Demonstra-se assim, e mais uma vez, a capacidade deste artista em transcender as barreiras do convencionalismo e surpreender com a novidade e frescura que lhe são características. A
lista infindável de parcerias do guitarrista levou-o a reunir no ano de 1999 com outras lendas do jazz, tais como Gary Burton e Chico Corea, no álbum Like Minds ou no álbum homónimo Jim Hall e Pat Metheny. Neste último, estes guitarristas de gerações distintas apresentam-se num álbum exclusivamente dedicado à guitarra, onde dão lugar a vários momentos de improvisação absolutamente livre e espontânea. Salientamos a execução enérgica de Metheny no all-time standard Summertime, onde rasga acordes de textura ao pop, misturando os tons modernos hip com a mais pura tradição de Hall. Note-se que ainda em 1999, ano em que grava The Time Is Of The Essence, de Michael Brecker, Metheny grava o seu terceiro álbum de originais do ano, A Map of the World, a banda sonora do filme com o mesmo nome protagonizado por Sigourney Weaver e Julianne Moore. Este álbum contou com a participação de uma orquestra de câmara conduzida pelo maestro Gil Goldstein, sendo uma obra equiparada, por um lado, à escala orquestral, antes apresentada em Secret Story, por outro, ao ambiente paisagístico do country e do folk presente em Beyond the Missouri Sky. Após 25 anos de carreira, onde partilhou palcos e sessões de estúdio com inúmeras figuras do jazz e da música internacional, Metheny iniciou um período de colaborações com músicos mais jovens, tais como o baixista Larry Grenadier e o baterista Bill Stewart, ambos vindos da cena jazzística de Nova York. Juntos gravam o álbum Trio 9900 em estúdio e o Trio Live 9900 ao vivo. Nestes álbuns, o trio apresenta uma versão enraizada na influência da música brasileira do mítico tema de John Coltrane, Giant Steps, assim como temas mais antigos e novos originais do seu líder. Note-se que a secção rítmica aqui reunida regressa em 2006 e 2007 na colaboração entre Pat e o pianista Brad Meldau, que gravam dois álbuns. Contudo, a reunião de músicos de novas gerações do jazz acabou por ocorrer também no Pat Metheny Group, onde despontam hoje figuras dos quatro cantos do mundo, como o baterista António Sanchez, do México, o trompetista Quang Vu, do Vietnã, e o baixista, cantor e multi-instrumentista Richard Bona, dos Camarões. Na sua essência, é esta a banda que grava The Way Up, em 2005, junto dos insubstituíveis Lyle Mays, piano e sintetizador, e Steve Rodby, baixista e produtor. O conceito deste álbum estende a ideia antes explorada pelos compositores Metheny e Mays, de peças suite, mas vai mais longe. Na verdade, todo o álbum é uma só peça de 68 minutos, como se de um concerto de música clássica se tratasse, com dinâmicas e andamentos distintos. Em toda a obra de Metheny surge um único álbum exclusivamente a solo, One Quiet Night, de 2003, em que explora a guitarra barítono com uma afinação sui generis, onde a segunda e terceira corda da guitarra são na verdade as mais agudas do conjunto. Esta conjugação de fatores permitiu-lhe explorar contextos harmónicos diferentes dos habituais num ambiente contemplativo muito próprio do compositor. Pat Metheny é ainda hoje um dos músicos mais ativos do panorama musical internacional, como mostram os mais recentes trabalhos de sua autoria. Em Day Trip, de 2009, regressa à sua formação originária, o trio, e apresenta-se ao público com mais um músico da nova geração, o baixista Christian McBride e o baterista António Sanchez. Em 2010, lança aquele que julgamos ser o seu trabalho mais vanguardista, surpreendente e inesperado de sempre, Orchestra, onde toca sozinho, controlando uma parafernália de instrumentos através do toque na guitarra. I didn't know quite what to expect when I started this whole thing, especially making a record with it. The result is absolutely nothing like I ever would have imagined. A concepção ideológica que serviu de base para Metheny desenvolver esta nova estética e dimensão no jazz reporta-se aos seus tempos de infância, onde admirava os pianos que tocavam sozinhos através da manipulação de um rolo giratório colocado junto dos martelos do piano que permitiam às teclas autopercutirem-se. A ideia subjacente a todo o álbum é, então, a de controlar através da guitarra todo o universo musical próprio do contexto performativo do Pat Metheny Group, criando assim a plenitude de texturas e timbres através de um som músico e de um som instrumento. O caminho traçado ao encontro de Pat Metheny revela-nos toda a excentricidade, vanguarda e experimentalismo
De um guitarrista e compositor que explorou uma vasta imensidão de panoramas musicais, uma variedade de discursos performativos e uma panóplia de instrumentos e formas de tocar e criar algo novo. A surpresa do inesperado transformou-o num músico em constante processo de mistura de estilos musicais, o que lhe confere um estatuto de intensa antecipação do que estará para vir. Pat Metheny sempre se mostrou um passo à frente do que a realidade aparentemente permitia, o que o revela como um músico à frente do seu tempo, enraizado na tradição e nos costumes do jazz contemporâneo e progressivo, do folk e do country, da pop e do rock, do clássico e da vanguarda, misturando tudo, tempo e espaço, possibilitando-nos o acesso a um mundo seu que existe no universo imaginário do dia-a-dia de cada um de nós. Mallet instruments, sometimes whistles, all kinds of mechanical components that somehow made a musical sound.